Bom dia, galera, tudo bom? Hoje nós vamos fazer a pamonhada aqui na prosa com a Jússia. Vamos acompanhar nós que vai ficar top, vocês vão gostar. Vou levar mais um pouco de milho. No dia das pamonhas. No dia das pamonhas. Bom demais, ó. Já tá que tá. É, fazer. Carlinho, tomando um café aí? É muito animado. Um cafezinho? Começar o serviço, tem que tomar café, não tem? Reforçar. Café e biscoito. Barriga cheia. Bom demais. Chega, tá bom? Chega, muito. Tá bom. É os vizinhos logo sem a tchurri. Miau! Os vizinhos logo sem a tchurri, porque toca com o pai aqui, comer pra mãe, é quentinho. Ai, qual piada que você escutou? Você tá rindo tanto? Escutou, né, gente? Olha a gente que é. Desliga ele lá. Desliga. Ai, gostoso. Eu sou meio animado pra coisa. Coisa histórica. Ai, meu. Esse papel da coluna chega pra frente aí, pai. Pode comer. O menino tá até passando ponto já, ó. O povo perdeu um pouco aqui. É que tá uma seca, um sol esse dia aqui, tá? Você tem trazido antes de ontem o milho. Que jeito vai ficar pra mãe? Um queijinho no meio. Tá de chorar. Tá de chorar. Não demais. Ficou bom, não. Não? Eu achei que tinha ficado. Mas por que será que tem cabelo? Só pra dar serviço? Vai ficar mais bonito. Se fosse careca, ia ficar feio. Maravilha. Não, é pra aumentar o serviço, é que não precisava tanto, né? Aí. E te falar, viu? O solzinho já tá? O solzinho, ó, nossa tarefa. Nós pretendemos assim, ó, até o sol, a hora que chegar aqui, ó, isso aqui já ter terminado. E o sol tá quase chegando aqui. Segunda-feira, cedo. Segunda-feira. 1º de fevereiro. É. Pegou tudo um dia, sabe? Porque é segunda e dia primeiro. Aí já viu, né? Primeiro. Animação. E estamos animados, né? Isso é importante. Fala aí, Carlinhos. Foi lá cedinho, apanhou o milho. Ah, o pessoal tá vendo como que era antigamente. Mas o negócio de fazer... Na moda antiga, o Carlinho é o ralador do milho. E já levamos pôr ele ali. A mão na massa. Vai lá ver que tá na cidade. A tarefa, como tá a tarefa aí? A tarefa tá. Ó, tá grande ainda, viu? Tá na peleja? Tá na peleja ainda. E... É um serviço meio chato de fazer, né? Mas. As pares. Porém, muito gostoso. O Carlinho já tá? Animado. Dá um alô aí. Oi. A horta da dona Júcia. Cebolinha, couve. Cebolinha, couve. Tem um alho poró que eu plantei. Tem alho poró, né? Tem. O alho aí, ó. Estamos aí, ó. Tá na rua. Carlinho. É o que mais rala, né? É o mais animado. É o que puxa a fila. Deve estar pensando num ralo dele. É o que puxa a fila, Carlinho. Minuto por espiga, viu? 60 minutos, 60 espiga. Mostrar. Habilidade. Nunca quis um motor elétrico aí, pai. Ah, isso aqui de vez em quando, isso aqui pra não perder o fôlego. Tá fazendo pra divertir, ó. Fortalecer o... Os músculos? Os músculos. Acabar a barriga. É, ah, mas acaba tá também. Forte. Ô, Carlinho, acaba o que você tá fazendo esse serviço depois. Oi? Se tiver pronto, não vai acabar com a barriga? Não vai, né? Não.
Não, mas isso aqui é tranquilo. Esse é o Cotimir, que esse é o Micunha? Não é? É o híbrido. Micunha não. Esse híbrido às vezes fica pequena, né? Cunha já não existe mais, quase. Só o antigo tem que ficar guardado a semente. Tá vindo ralar um pouco já? Já cansou já? Não. 60 espigos, 60 minutos. Não, eu ralo 60 espigos numa hora e paro. Aí assim sim erro eu. Tem que errar lá mesmo. Esse cara, essa flor tá bonita, a flor ali, né? Ó. Meu jardim. Olha que beleza. Sol daqui, mas tá tão estragando. Estamos aqui, galera, no sul de Minas. Cidade campestre. Eu vou mostrar pra vocês a vista aqui. As montanhas. Ó. Polo esportivo lá embaixo, a igreja. Cidade legal aqui. Solzinho tá quente. Lá, deixa eu depois o feijão pra cozinhar. É, já tá. Adiantar o almoço, porque senão. Senão não vira, né? Pôr o feijãozinho lá pra dar um cozinhado. Então, encartado aqui, ó. Aqui, esquecendo de fazer o almoço. Tá com fome já? Não. Tá com vontade já de comer. Tem que adiantar, tem que cozinhar o feijão, né? Com vontade de comer pamonha, né? É, vontade tá só na pamonha. Só que demora um pouco ainda, né? É logo, já tem que preparar o almoço, porque o que que vai fazer, né? Aí, meu povo, agora nós vamos juntar essa palha aqui, sabugo, tudo, levar pra vaca. Aqui tudo é aproveitado. Um pouquinho, vamos levar. Aqui a gente aproveita tudo, tudo. Levar pro Mimosa já, lá na roça. Aqui, pessoal, esse milho aí vai ser cozido em espiga assim, inteiro. Já aqui, ó, é o virado refogado. Picou, refogou ele, colocou um caldo quinoa, farinha de milho. Top dos toques, né? Vamos almoçar aí, ó. Esse daí, ó. E aí, tá temperando a pamonha aí? Tô temperando a pamonha. Essa aí é de sal ou de doce? É de sal. Primeiro eu gosto de cozinhar de sal, porque aí a água já fica temperada, né? Ah, entendi. Pra depois colocar de doce lá. Tá no tempinho já isso aí? Parece que tá bom. E o Carlinhos? O Carlinhos tá fazendo o quê? Fazer um curau aqui, né? Com a tarinha de sal, hein? Começando aqui, ali, ó. Fervir. E a água da pamonha tá esquentando de cá. Tá. 40 minutos tá pronto. Faltou um salzinho aí? Aí vai aos poucos até dar o ponto certo. Até dar o ponto certo. Tem medo de ficar salgado, as coisas salgadas não é bom, né? Não é não. Lívia, vem me ajudar aqui. Não. Tá faltando uma pitada de tempero aqui, vem aqui. E aí, como tá o curau aí? Aí já tá pronto, ó. Tá no ponto de... 15 minutos no fogo. Prontinho. Vamos tirar. Aqui é de ficar de colar. De chorar. De colar. E aí, ó, fumacinha. Beleza. Rapa a panela. E o rapo. A Lívia. Vem cá, Lívia. Eu gosto. Você gosta sim? Vem aqui, Lívia. Você vai falar que não gosta disso aqui? É de chorar. E agora? Agora a próxima etapa é a pamonha já. Próxima etapa já é a pamonha. Deixar isso aqui. Então vamos lá na pamonha. É muito bonito, né? Esse prato de curau. É bonito. Não sou muito prática não, mas... A palinha também é pequena, mas... Uma, velho. A gente coloca um queijinho. Primeiro é o queijo? Primeiro é o queijo. Tudo de bom. Mas é isso. Ainda tá morno. Não vai esquentar, né? Até é bom, sabe por quê? Porque vai cozinhando aos poucos. É, as outras dá tempo de chegar nela, né? É, você não acha? Concorda comigo? Sai tudo uma vez, né? É, lógico. Quanto tempo ela foi cozinhando ali? Quantos minutos?
35 minutos. De 35 a 40, eu acredito. Vai ficar bem cozidinho. Vai ficar assim, bem no ponto, sabe? Um pouquinho de leite nessa massa. E eu... Vai indo, a massa fica parada, ela endurece. Você gosta mais da de sal ou de doce? Eu gosto mais das duas junto. Essa não quer nada com nada, né, Jean? É tão prático essas borrachinhas pra colocar ali. Antigamente fazia com o quê? Antigamente amarrava com a própria palha, né? Tirava um pedacinho aqui assim, ó. E amarrava, o barbante, né? Mas eu achei mais prático assim. Olha lá, quem soprou. Já vai mais umas aí. Acontece chegar alguma abrir lá dentro ou não? Às vezes acontece, sim. Tem algumas palhas que é melhor que outras para fazer o copo. Por quê? Ah, porque são maiores, mais fininha. Então tudo isso, chega na hora de montar aqui, você tem que prestar atenção. Não dá erro depois. Tem que olhar bem, escolher. E o milho cozido daquela hora, como que tá? Você viu? Tá cozinhado. Já tá cozido, né? E aí, Garlinho, tá no ponto? No ponto, ó. Ó, cinturadinho. Cinturou, pode tirar. Cinturou, pode tirar. 40 minutos. Olha que beleza. Top de linha. Isso aqui é tudo de doce. Isso aí com menos cozinhou até mais rápido que a outra. Né? É, menos quantia, né? É. Mas vai pôr aí pra depois pôr na peneira. É, escorrer, né? Escorrer. De um rato. Qual o tamanho? Beleza? E tamanho. E a palha coloca ali para não. Para cozinhar mais rápido. Abafar ela um pouquinho. E a pamonha? Chique? Chique, tu é cansada de. Uma luta, né? Ah, é, né? Calor demais. Quanto tamanho que deu mais ou menos esse contor? Não contou, não. Um contor já me conta. Vai de 100, né? Nada. Ah, foi mais do que foi? É, vamos. Saborear já. Aí pessoal, agora a gente vai ver como ficou, se ficou saborosa de verdade a pamonha. Vamos comentar que tá até saindo fumaça. Como que tá aí? Tá uma delícia. Muito bom. Gostosa? Tá. Vamos comer a pamonha. Tem que agir. Essa de doce aqui tá muito boa. Comendo a palha assim parece que fica mais saborosa ainda. Tá uma delícia. Essa é de sal? Um queijinho. Só um sal? É de sal, ficou não tem tempero. E rendeu uma moeda, ó. Coral, pamonha, o milho, cozidinho. Aí, Chico Abelho, ó. Bem? Tá servido? Tá bom, né? Tudo bem. Uma delícia. Galera, prazer. É meu. Jean, minha mãe Jússi, meu pai Carlinho. Fizemos esse vídeo, espero que goste. Passo a passo. Se Deus quiser, logo tem mais. Abraço a todos. Fique com Deus. Ô pessoal do Campestre, Minas Gerais, muito obrigado pelo vídeo da pamonha. Pelo jeito da cara de vocês, estava uma delícia, viu? Nossa, e eu sou fã de uma pamonhinha feita na hora assim, um curauzinho. Gente do céu, que coisa boa, viu? Parabéns, Dona Jússi, seu Carlinho e o Jean aí de Campestre, Minas Gerais. Muito legal o vídeo de vocês. E olha, e vocês que estão assistindo aí, faça favor de serem mais bondosos, né? O Jean que filmou e mandou os vídeos aí para mim,
ele é a primeira vez que ele está fazendo, ele quer abrir um canal, então a gente tem que entender que ele está aprendendo, né? Então assim, ficou muito legal para a primeira vez, tá bom? E eu sempre dou um conselho para vocês que estão começando, filma com o celular deitado, vocês fale perto do celular, porque se falar de longe não vai ficar bom o som, né? E depois, se vocês tiverem que fazer a cena, faz de novo e coloca em cima, assim, né? Mas para falar tem que ser pertinho do celular. E fala alto, né? Fala para fora, né? Falar para dentro o povo não vai escutar mesmo, não. Tá bom, gente? Aí, pessoal do Campestre, muito obrigado pelo vídeo. E até o próximo, né? E abre logo seu canal aí, rapaz. Você tem muita coisa para contar. O Carlinho, o seu Carlinho, que é o pai do Jean, e eles trabalham na roça lá, eles têm uma lavoura de café, tira leite, plantaram esse milho, fizeram a pamonha. Então, assim, eu falei para ele fazer o dia a dia dele, que eu acho que vai dar certo. Ó, tô esperando o seu próximo vídeo aí, Jean. Alô, até a próxima.